Thank you.
gente, eu sou Felipe Torres, esse é mais um Papo e Harmonia. Hoje eu tô aqui com a honra de receber o Luiz Otávio, que esse cara que eu já posso chamar de meu amigo. Pô, Luiz. Pode crer, grande Felipe. Prazerzão, cara. Legal. Ontem a gente fez um super workshop aqui em Volta Redonda, né, Luiz? Verdade. A coisa foi bacana. Verdade. Foi bem divertido, cara. Ontem a gente fez de um tudo. Tocamos, falamos de música. Eu trouxe umas músicas do meu disco que eu tô lançando, CD Casa de Amigo. Foi bem bacana, foi uma noite muito boa, muito bacana com a rapaziada aqui da cidade, tocando e fazendo música. Foi bem legal, bicho. Fiquei muito feliz de ter vindo. Obrigado, meu irmão. Porra, rapaziada. Obrigado pela produção aí, foi muito boa. Eu agradeço, cara. Excelente. Foi ótimo. O papo foi ótimo, o som foi ótimo. Foi realmente. Foi tudo lindo. Foi tudo lindo. Luiz, como começou a música na sua vida, cara? Como é que foi isso aí? Cara, eu comecei a tocar bem criança, assim, com 4 para 5 anos de idade. Eu comecei a tirar umas músicas de ouvido, né? Aí só a melodia, ia tirando, né, devagarinho e tal, depois outra. E aí as pessoas começavam a me chamar, né, para tocar na escola, tocar uma musiquinha assim na escola, na festinha da escola, tocar na festa da igreja. E aí o tempo foi passando, eu fui aprendendo outras coisas, comecei a aprender os acordes, né, com um professor na escola, e depois fui descobrindo as coisas meio sozinho, né? E com o tempo fui desenvolvendo o lance, né? Ouvindo outras coisas, mas já na pré-adolescência eu comecei a conhecer o negócio da soul music, do black music, né? Com as harmonias diferentes. Então, começou a desenvolver mais ainda. E depois tive aulas, né, esporádicas de técnica, depois de improvisação, né, e comecei a trabalhar com 17 para 18 anos, comecei a trabalhar com música mais profissional, né, de forma mais profissional, e eu estou até hoje. Começou a fazer as notas virarem notas grandes. Verdade. Né? Pode crer. É. Nota musical começou a se transformar em notinha de dinheiro. Cara, você vem de família religiosa, de família cristã? O seu aprendizado foi na igreja? Não foi na igreja, não. Uhum. Na verdade, a minha família foi se tornando cristã ao longo dos anos. É, depois. Mas você era criança ou não? Não, eu fui vindo. Ah, tá. Minha mãe, quando eu nasci, a partir do meu nascimento, minha mãe começou a ir para a igreja católica, uhum, né? E a gente, é que a gente sempre frequentou, eu e ela. É, aí parte da nossa família era da igreja evangélica, né? Outra parte da igreja católica, a gente sempre foi da igreja católica. Eu toquei muito, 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 muito na igreja católica. É, eu com 9 anos de idade participei de banda de igreja. É, foi bem legal, foi uma experiência incrível, porque me fez aprender muito, né? Já trabalhar em conjunto cedo. E a partir daí nunca mais parei, toquei direto em igreja, já gravei disco, né? Recentemente, claro, gravei CD com igreja. E aí, mais recente ainda, né, de 5 anos para cá, comecei a trabalhar com produção musical e aí produzi CDs para a igreja evangélica, para grupos evangélicos. É, mas a minha família foi se tornando, assim, religiosa, eu diria. Entendi. Bom, Luiz, você tá lançando esse disco aqui, né, cara? Casa de Amigo, ó. Verdade. Super disco, altamente recomendado pra você ter na sua casa, no seu lar, no seu bar, na sua igreja, em todo lugar, no seu carro. Eu sou suspeito, mas eu recomendo. Muito bom, galera. Vale a pena. Um super time que tocou. Quem tocou aqui nesse disco, Luiz? Fora você. Rapaz, no baixo tá o Jefferson Leskovic, que é um grande, uhum, baixista que já trabalha comigo há algum tempo, né, e tem uma faixa que é o Ney Conceição. Nessa mesma faixa tem uma participação do Léo Amoedo e do Erivelton Silva, que é um super batera. O Léo Amoedo dispensa apresentações. Tem... Só garoto, né? Estamos começando agora. Todo mundo aprendendo, né, rapaziada. Tem o Marcelinho Martins tocando na maioria das faixas. Tem o Arimatéia, trompete, e o Diogo Gomes participou de duas faixas. O baterista foi o Renato Endrigo, que também é um super batera lá do Rio, e o Johnny
Kapler, meu amigão querido de infância, que gravou uma faixa também no disco, que gravou a faixa que dá título no CD, Casa de Amigo. Mas de onde vem esse nome, Casa de Amigo? Então, Casa de Amigo, primeiro foi a música, né? A música surgiu porque eu estava na casa de um camarada meu que me abrigou durante um tempo. Ele morava em Niterói, ele mora na realidade em Niterói, e eu ia muito para casa dele porque a gente tinha muitos trabalhos, né? Lá em Niterói, logo no início, quando eu comecei a atuar profissionalmente com música, começaram a pintar vários trabalhos por lá. E aí, sabe, me ajudou muito poder ficar na casa desse meu camarada, né, nesse início. Uhum. Porque eu morava muito longe, eu morava na zona oeste do Rio, no bairro de Campo Grande, e era distante para eu voltar, e até mesmo quando eu trabalhava, fazia show no centro do Rio, às vezes eu preferia ir para Niterói por ser mais perto. Então, foi um cara que me salvou muito a vida, me ajudando, me permitindo ficar na casa dele, né? E num músico certo dia, um músico, um grande amigo, que a gente, ele é baixista, uhum, né? A gente tocava junto em alguns trabalhos de banda e tal. Uhum. E aí, num determinado momento, assim, um dia eu estava na casa dele, e aí pintou essa música, né? E eu quis homenageá-lo, colocando o nome de Casa de Amigo, né? Justamente por ter essa proximidade e ter tido essa oportunidade de ficar lá e me dar essa força toda. Achei, aí pus o nome do CD de Casa de Amigo. Eu achei que também seria uma boa homenagem a toda a rapaziada que trabalha comigo, caminha comigo nessa jornada musical. Ah, massa demais. E essa coisa reflete muito, né, cara? Quando a gente tem um clima bacana, né? Enfim, o clima é bacana, você tem aquela guia que todo mundo é legal, que o papo é bacana, que a moçada tem um astral bacana, o som parece que flui melhor, né, cara? Flui super melhor. Né? Quando é um clima bem pesado, a coisa assim não vai, né, cara? É, não rola. O entrosamento é uma grande parte do negócio, né, cara? É verdade. Porque você, quando vive aquele negócio, sente junto com o outro ali do teu lado, a gente tocando, né? Isso é bom pra música, é bom pro clima da música, é bom pro nosso clima também, porque aí, sabe, vai aumentando, melhorando cada vez mais a emoção, né, na música, naquele momento ali. Então é muito bom quando o clima tá maneiro, né, quando a rapaziada tá boa. Ontem, por exemplo, foi um climaço, foi bem maneiro. É, foi muito bom mesmo. Muito legal. E teve a rapaziada da Fonte da Alegria, né? Boa sorte! Um abraço para todo mundo da Fonte da Alegria aí, fazendo um projeto novo que está sendo lançado na cidade. Foi da pesada. Talvez não tão novo assim, mas um projetão aí. Maravilha. Bom, Luiz, cara, eu queria ver os seus projetos futuros, o que você anseia mais com a música, onde você tem vontade de chegar. Cara, eu quero fazer tudo que for possível. Mas assim, projetos meus, né, pretendo gravar outros discos, não tem nada muito específico em mente. Tem outras composições, tem outras coisas. Talvez em outra formação devo gravar, né? Mas quero trabalhar, quero tocar com as pessoas, quero produzir, quero gravar, porque eu gosto de acompanhar, sabe? Eu sou tecladista. Eu gosto de acompanhar os cantores, as cantoras, né? Porque eu acho que isso acrescenta para mim, sabe, me faz ganhar experiência, adquirir experiência com a música, sabe, a respiração da música. Eu acho que cada vez que eu pego um trabalho diferente, me acrescenta. Então, para mim, é importante estar acompanhando outras pessoas e produzindo e gravando. Sai um pouco da zona de conforto. Exatamente. Né? Eu trabalho não só com música instrumental, mas com outros estilos. Já acompanhei gente do samba, já acompanhei, né, gente da MPB, banda de rock and roll, já toquei. E já fiz diversas coisas, cara. Então, sabe, eu quero fazer realmente aquilo que for possível, aquilo que tiver ao meu alcance, né, aquilo que eu for convidado para fazer. Eu gosto quando o telefone toca. Muitas vezes, quem não gosta, né? Qual música que não gosta? Mas eu gosto quando o telefone toca muitas vezes, porque aí eu estou sendo chamado para trabalhos, e se forem trabalhos diferentes, eu gosto bastante também. Então, projeto futuro é trabalhar cada vez mais.
Bacana. Você toca muito com o tempo com o Arthur Maia também, né? Toco. Grande Arthurzinho, querido. Se tornou um amigo, um grande irmão. Porque a gente já trabalha junto há algum tempo. Talvez não saiba precisar quanto. Acho que uns 7 anos, 8 anos. Né? Mas é um querido, é uma pessoa de uma alma, assim, fora do comum, é um coração enorme, sabe? E de uma musicalidade surreal também, porque o cara é um absurdo há muito tempo. Verdade. É referência para muita gente há muito tempo. Entendeu? Já há muitas gerações até. Verdade. Luiz, você é um cara autodidata, né? Você tem mais ou menos a mesma caminho que eu, apesar de eu ter estudado com algumas pessoas também, eu considero a maior parte das coisas que eu aprendi também em casa, ouvindo, né, cara? Eu acho que a gente tem uma coisa em comum que eu acho que você falou ontem no workshop, que é meio parecido comigo, que é a coisa de ouvir, cantar e tocar, né? De incorporar muita música a isso. Mas apesar disso, a gente sabe também que a importância do estudo, né? Que quando a gente estuda uma coisinha aqui, às vezes a gente encurta caminho, né? Você acha importante para quem está começando? Porque tem muita gente que assiste esse programa que está começando, que quer pegar uma dica, quer encurtar um caminho. Você acha importante a pessoa buscar um professor, buscar uma orientação, buscar alguém mais experiente? Cara, não só é importante, como é fundamental. Como é fundamental. Eu com 17 para 18 anos, eu achei um cara que foi o divisor de águas na minha vida musical, né? Que é o pianista Fernando Merlino, que foi o cara que me colocou nessa estrada, que, né? Que hoje também meu grande amigo, é um querido. E isso iniciou na minha vida musical um processo de estudo. Né? Eu tinha que estudar as coisas que ele me passava, né? Eu tinha que colocar em prática aquilo que ele me ensinava. A gente trabalhava repertório, trabalhava coisas de escalas, né? Improvisação, etc. Mas foi aonde se iniciou o processo de estudo na minha vida. Eu acho que eu passei assim um tempo, tipo uns 3 anos, estudando muito, muito mesmo, assim. Não que eu não estude até hoje, a gente estuda até morrer. A gente que trabalha com música. Estuda até morrer, pega no instrumento, toca, improvisa, estuda a técnica, as escalas, os arpejos, as coisas que tem que saber. Como eu disse, não só importante, como fundamental. Sim. Procurar e ter orientação cada vez mais. Porque o estudo da música, ele não tem fim. O estudo da música, ele passa por muitos aspectos, por muitas coisas, e necessita realmente que a gente estude bastante. Estude harmonia, né? Estude a técnica do instrumento, estude composição, arranjo, ritmo, você tem ritmo, principalmente, né? Você tem várias vertentes na música para você estudar também. Tem a música erudita, tem a música popular. Né? Tudo isso tem efeito naquilo que a gente toca. Entendeu? Eu estudei um pouco de técnica de piano erudito. Assim, só a técnica, eu não cheguei a tocar peças eruditas, mas eu estudei um pouco da técnica, né? E eu sei o quanto isso acrescenta Na música, né? De quem toca, por exemplo, quem toca piano, que é o meu caso, eu sei o quanto isso é importante, bicho. Então, inclusive, quero voltar a estudar, né, técnica para música erudita, por exemplo, para acrescentar cada vez mais no que eu toco no popular, sabe? Seja no jazz, seja na MPB, ou seja em qualquer outro estilo. Porque a gente precisa de estudo, sempre. Sempre estudar, sempre. Estudar sempre. Verdade. Ouvir coisas novas, sempre. Né? Buscar coisas interessantes. Não se prender a um estilo só. Porque é muito importante que a gente... Por mais que a gente goste de um determinado estilo, eu gosto de jazz. Então, eu gosto de jazz, eu vou ouvir só jazz. Eu acho que para o estudo da música, né, para você poder tocar... Inclusive, para você poder sobreviver tocando no Brasil, você precisa tocar de tudo, conhecer de tudo. Tem que se virar, né? Então, por exemplo, tem os ritmos brasileiros que precisam ser explorados. Tem a música brasileira que precisa ser conhecida. Hoje em dia, infelizmente, a gente tem muita informação, né? Mas não sabe como procurar. Não sabe aonde procurar e não sabe o que procurar. Então... Cara, isso que você tá falando é da importância fundamental, né? Porque, pois é. Porque eu acho que essa, talvez seja essa a maior função do professor hoje em dia, orientar o aluno, né? Porque informação, você digita aí no Google, digita no YouTube, exatamente, tem tudo lá, né? Exatamente. Mas
no meio dessa confusão toda, às vezes o cara não sabe onde vai. Ele pega um pedaço daqui, um pedaço dali e fica meio perdido, né? E acaba misturando uma série de informações e não assimila nada. Então, recomendação, estudem e ouçam. Né? Vamos estudar, vamos ouvir coisa nova, né? E ouvir coisa antiga, porque tem coisas antigas lindas que pouca gente conhece, né? Brasileiras ou não, tem coisas antigas lindas, que a gente às vezes deixa passar por causa da quantidade de informação ou por se prender a um estilo só de música, né? Ou ao só ao jazz contemporâneo, ou só ao fusion, ou só a black music, né? Ou só ao soul e a coisa do gospel americano, né? Que traz pra gente essa coisa da soul music bem mais enraizada. Então, a música brasileira, bicho, ela é vasta demais, tem muita coisa, né? Muitos ritmos que a gente pode explorar e estudar e utilizar como fonte, né, de aprendizado. Então, mais uma vez, não só é importante, como fundamental o estudo da música, né, para a gente poder seguir e tocar cada vez melhor. Maravilha, Luiz. Ó, muito obrigado por você estar aqui. Cara, obrigado foi você. Um prazer desde ontem, cara, te conhecer, maravilha, você ter ficado lá em casa, a gente ter criado essa amizade, ter tocado, ter batido esse papo. Cara, uma honra, um prazer imenso. Espero que seja o primeiro encontro de muitos. De que a gente muitos, tá tendo. Muitos. A gente vai fazer bastante coisa aí. Temos propostas bacanas para cá pra cidade. E eu quero agradecer a você pela iniciativa de estar convidando a galera para poder fazer esse papo e falar de harmonia, e falar de música e falar de tudo. Né? Porque é uma iniciativa a mais para a gente continuar com esse movimento da música instrumental e manter ele de pé. Então é isso aí, Felipe. Segue em frente. Cada vez mais sucesso para você aí. Muito obrigado sempre. Valeu, irmão. Um abraço.